Boa noite a todos. Acho que tá bem, dá para escutar, né? Meu nome é Carla, eu estou com vocês nessa disciplina de políticas de saúde, públicas de saúde. Antes de eu explicar como é que vai ser a disciplina, né? Eu vou também passar a aula em slide, mas antes eu vou explicar como é que está a disciplina no AVA. Eu quero dar um aviso para os meus alunos do técnico de análises clínicas que estão aqui. Qual é a atividade de vocês hoje? Vocês vão assistir a aula e vão fazer um pequeno resumo, de 10 a 20 linhas, mais ou menos, tá? E aí, na semana que vem, vocês me entregam, na segunda-feira. Sexta-feira, é capaz do TRE pedir o prédio. Então, muito provavelmente, nós não vamos conseguir ter aula de hematologia. E aí, eu espero que na segunda a gente já possa usar o prédio, mas vai depender deles, né? Porque a eleição é domingo. De todo modo, a gente vai combinando no grupo. Se for possível, na quinta-feira, eu vou ver se o professor Teodoro, ele entra comigo nos mesmos tempos dele para a gente fazer alguma prática com vocês no laboratório. Mas eu aviso no grupo, tá? A princípio, tudo indica que sexta-feira a gente não vai ter aula. Então, vocês fazem um resumo da atividade, da apresentação de hoje, e aí me entregam na segunda-feira, se a gente tiver aula, que eu acho que vai ter. Eu acho que o TRE deve entregar o prédio ainda segunda de manhã e a gente conseguir ter aula à noite, tá bom? Então, mais uma vez, boa noite aos demais alunos que estão fazendo a pós em saúde. Meu nome é Carla, eu sou professora daqui do Instituto Federal de Roraima desde 2014. Minha formação é farmácia, eu tenho mestrado e doutorado na área de saúde e biotecnologia. E aqui eu leciono nos cursos da área de saúde, na área de gestão e licenciaturas, além dos cursos à distância, como é esse do caso de vocês, que é uma especialização. Nesse primeiro momento, eu quero apresentar a disciplina para vocês no AVA. O que é que nós vamos fazer nessa disciplina, qual é a carga horária dela e de que maneira vocês serão avaliados, tá bom? Pode passar, Barãozinho. Então, aqui, olha, vocês têm um plano de ensino da disciplina, eu não vou baixar ele, mas depois vocês podem olhar. Basicamente, vai ser o que eu vou explicar para vocês. O que vai estar no plano de ensino é o que eu vou explicar agora. Pode baixar. A disciplina ela tem um cronograma. Então, ela inicia hoje, dia 26 de setembro, e ela termina dia 21 de outubro. É uma disciplina de 40 horas. Nós teremos dois encontros. Esse encontro presencial e um outro via Meet. Tá? Então, hoje, dia 26, aqui no auditório. E no dia 18, às 19 horas, vai ser via Meet. É um encontro síncrono, tá bom? Pode baixar. Pode baixar. Primeira unidade. A disciplina é dividida em 4 unidades. Representa cada uma semana. A gente tem 4 semanas dessa disciplina. Cada semana corresponde a 10 horas de disciplina. A disciplina tem um total de 40 horas, tá? Então, nessa primeira unidade, ela começa hoje e termina no domingo. Aliás, no sábado. Dia 2 é sábado? Ou é domingo? Bom, no final, domingo, né? Pronto. Então, nessa primeira etapa, a gente vai trabalhar as definições de políticas públicas de saúde e um pouquinho do conceito de doença ao longo da história, tá? Aí eu venho explicando o que, que você vai fazer nessa primeira semana. Então, na primeira semana, tem a leitura do material que a gente vai já ver, tá? Tem a aula de hoje e tem mais outra aula em slide. Vocês precisam fazer essa leitura, né? Quem não pôde vir hoje na apresentação, vai estar aí essa aula gravada, vai conseguir assistir, para que vocês possam fazer a primeira atividade referente à disciplina. Pode baixar, Barunz. Então, aqui, olha, a gente tem uma aula sobre conceitos de saúde e doença em slide, vocês vão poder fazer a leitura. A gente vai ter essa aula agora, daqui a pouco, de sistemas de saúde. E eu tenho um texto em PDF sobre políticas públicas de saúde. Então, vocês vão fazer a leitura desse material, mais a aula de agora, e vão fazer a primeira atividade, que é um fórum. Esse fórum vale 20 pontos. Pode baixar. A segunda unidade, ela começa semana que vem. Então, nessa unidade, a gente vai falar sobre o Sistema Único de Saúde, o SUS, as legislações e normas aplicadas ao SUS, bem como os princípios e diretrizes do SUS, tá? Então, nessa semana, você vai fazer a leitura de um artigo. É um artigo muito pequeno. O título do artigo é Políticas Públicas de Saúde na Amazônia. E eu acho que tem 4 ou 5 páginas apenas. Pode baixar, Barunz, por favor.
Além do artigo, você tem uma aula em slide também sobre introdução ao processo de implantação ao SUS. E, em seguida, você tem um material complementar, que é um livro, na verdade, é como se fosse um apostilado. E tem várias informações sobre políticas públicas de saúde. Então, é algo para complementar o conhecimento de vocês. O objetivo dessa semana, o que, é que vocês vão fazer para ser avaliados nessa semana? É um resumo do artigo científico. Não é resenha, é resumo. O que, é um resumo? É o que eu entendi, o que eu consegui captar do artigo que eu li. Qual foi a minha compreensão? Pode baixar um pouquinho mais. No artigo científico, vem dizendo quantas linhas precisa ter. Se eu não me engano, é de 10 a 20 linhas no máximo. E tem que falar sobre o que foi abordado no artigo. Qual foi a sua percepção? Então, para que os outros materiais? Para te auxiliar no entendimento. Está certo? Até agora, está todo mundo compreendendo? Ok. Pode baixar. Na terceira unidade, a gente vai trabalhar regionalização e instrumentos de planejamento e de gestão dentro do âmbito do SUS. E, em seguida, a gente vai conhecer os gestores de cada esfera do governo. Então, esfera federal, municipal e estadual. A gente vai abordar isso nessa terceira semana. Nessa terceira semana, eu só tenho textos em PDF. São textos pequenos, de forma bem objetiva, bem resumida, para que vocês possam compreender do que se trata essas noções gerais. Pode baixar. Em seguida, nós temos uma atividade para essa semana. É um questionário. São perguntas objetivas, valem 30 pontos, e vocês têm a oportunidade de tentar 3 vezes. Tá? Então, fiz uma vez, está valendo 30 pontos, eu tirei 10 pontos. Quero tentar de novo? Posso tentar. Você tem a oportunidade de fazer 3 vezes, tá? Então, o questionário vale 30 pontos. No mesmo momento que você encerrar, você já consegue ver sua nota, porque o próprio sistema calcula. Tá? São questões objetivas. Pode passar. A quarta e última semana é onde vai acontecer o nosso encontro síncrono, né, via Meet, no dia 18 às 19 horas. E ela vai do dia 17 ao dia 23/10, aproximadamente. Tá? Então, nessa última semana, nós vamos abordar os serviços de saúde, as ações em saúde pública, conhecer os principais programas, programa de saúde da família, programa de farmácia popular, entre outros. Tá? E um pouquinho sobre a questão da atenção aos povos indígenas dentro do âmbito do SUS. Tá bom? Nessa semana, vocês têm um texto sobre tipos de estabelecimento e níveis de assistência, um texto em PDF também. Tem também um texto sobre ações e programas do Ministério da Saúde. Tem todos os programas atualmente desenvolvidos pelo Ministério da Saúde. Tá? E vocês vão ter também um encontro comigo no dia 18, via Meet, que é uma aula em slide que eu vou apresentar, que está até embaixo o material. Pode baixar. Então, a gente vai ter essa aula de programas de saúde. Eu vou fazer essa aula com vocês, via Meet. Vocês têm mais esses dois textos de apoio para fazer a leitura do material. E, como última atividade, para finalizar a disciplina, vocês têm um fórum, que também é a mesma, como eu posso falar, é o mesmo conceito do primeiro. Vale 20 pontos, vocês vão comentar lá o enunciado que eu estou pedindo, e, em seguida, vão fazer um comentário na postagem do colega, totalizando os 20 pontos. Se vocês somarem 20, 30, 30 e 20, vai dar 100 pontos. Não conseguiu atingir a média, tem o exame final. Pode baixar, Barunço. O exame final ele só vai estar disponível para aqueles alunos que não conseguiram completar a média, não conseguiram atingir a nota. Tá? O exame final são perguntas também objetivas. Eu não lembro se são 10 ou 20 questões, não me recordo agora, mas também é automático. Fez as questões, automaticamente o sistema já vai corrigir, já vai te dar a tua nota. Tá? Também são questões objetivas. Gente, vocês entenderam a dinâmica da disciplina? Querem perguntar alguma coisa sobre o sistema? Ficou claro? É claro que, no decorrer da disciplina, se surgir dúvidas, vocês podem perguntar para os tutores. Se eles não conseguirem responder, eles vão perguntar de mim. Mas isso é bem insanável de resolver. Mas eu acho que tá, acho que ficou claro, né? Alguém quer perguntar? Pode perguntar.
A gente aceita o arquivo em Word ou PDF, o sistema, tá? É, no caso, você está perguntando do resumo, não é isso? Isso, pode ser em Word ou PDF, tá bom? É, oi? Como assim? Você nunca fez? Só um minuto. Baronço, tu pode voltar lá para a sala. Tu vai lá no primeiro fórum, que é a primeira atividade, por favor, para eu explicar aqui para o colega. Hã? Caiu? Precisa da senha? Baronço, é mais embaixo, não é esse fórum aí, não. Pode baixar. Pode baixar. Aqui, ó, atividade fórum. Pode clicar aí, por favor. Então, o que que tu vai fazer no fórum? Aqui eu coloco um enunciado do que a gente trabalhou nessa primeira semana. Vamos trabalhar essa primeira semana. Então, eu coloquei aqui. Com base nos seus conhecimentos e estudos referentes aos assuntos abordados nesta unidade, ou seja, nesta semana, comente no fórum sua percepção sobre o enunciado. A educação e a saúde no Brasil são direitos universais de todos os brasileiros, assim, para assegurá-los e promovê-los, estão instituídas pela própria Constituição Federal, as políticas públicas de educação e saúde. São direitos sociais a educação, a saúde, o trabalho, a moradia, o lazer, a segurança, a previdência social, a proteção à maternidade, à infância e a assistência aos desamparados, na forma desta Constituição. Você acha que, atualmente, o Estado brasileiro consegue cumprir plenamente o que diz acima na Constituição brasileira? Você vai comentar, né? Então, você deve postar o comentário, você vai adicionar ali, adicionar tópico de discussão. Você vai postar teu comentário. Qual a tua percepção? Você acha que o nosso país consegue cumprir isso que ele escreveu na Constituição plenamente nos dias atuais? Ok, sua opinião, opinião individual de cada um. Em seguida, tu vai lá e comenta na opinião, na postagem do João. Ele falou lá o que ele achava e você vai lá e comenta se você concorda ou não concorda e por que você não concorda. Por isso que são 20 pontos. Tua postagem, 10 pontos. Teu comentário no fórum da pessoa que fez o comentário, mais 10 pontos. Conseguiram entender? Então, os dois fóruns são assim. Pode perguntar. Não, vai aparecer aqui embaixo. Porque baixa um pouquinho mais, Baronço. Aqui, ó. Não há nenhum tópico de discussão nesse fórum. Vai aparecer aqui, é porque ninguém discutiu ainda. Aí você vai ver o nome, João, Pedro, Carla, Carlos. E aí tem lá, do lado, o que eles estão falando. Aí você só clica. Vai, vai. Quando você colocar o seu lá, adicionar tópico, você vai colocar o teu, vai aparecer teu nome ali, lá embaixo, o teu comentário. Aí vem a Carla, vai lá e comenta. Está entendendo? Isso, exato. Ela vai comentar, ela vai fazer o texto dela, como você vai fazer, em relação ao que eu perguntei, e depois ela vai no teu texto e faz um comentário. Entendeu? São duas ações. Se vocês ainda assim não ficou claro, podem perguntar para os tutores. Eles vão saber explicar bem direitinho, mas é algo muito simples. É só de comando mesmo e escrever. Tá bom? É, isso, exatamente. Aqui, na verdade, eu peguei um pedaço da Constituição, né? O que ela fala sobre a questão da saúde, do acesso à população.
Aí eu estou perguntando a tua percepção do que você acha. Atualmente, você acha que está sendo cumprido o que está ali na Constituição? Do ponto de vista de saúde, de proteção ao trabalhador, que tem tudo a ver com a nossa disciplina? Então, é a tua percepção. O que você acha? É um comentário. Né? Não tem que exatamente você ser a favor ou contra. Ninguém aqui está dizendo quem está mais certo ou mais errado. Você vai comentar a tua percepção de acordo com aquilo que você leu e que você entendeu. Tá bom? E aí a outra pessoa vai lá e comenta no teu comentário. Do mesmo jeito que você vai fazer no do colega. Você vai comentar o comentário dele também. Por isso que fica os 20 pontos. Tá bom? Ok, gente? Então, a aula. Minha turma de análises clínicas passa uma frequência com o nome de vocês com a data de hoje. O que vocês vão fazer para quem não entendeu ainda? Vou apresentar essa aula aqui para os alunos da pós em saúde. E aí vocês vão assistir e vão fazer um pequeno resumo do que vocês entenderam dessa aula. Tá bom? E vão me entregar na segunda-feira. Então, gente, essa aula está lá no AVA, tá? E ela é Sistemas de Saúde, Origens, Componentes e Dinâmicas. Eu usei essa bibliografia como base. Esse livro nós temos aqui na biblioteca, caso alguém queira consultar, tá? O que seriam definições de sistema de saúde? A gente tem vários conceitos para o que é definição de saúde. Esse aqui é um conceito bastante utilizado, né? É um conjunto de relações políticas, econômicas e institucionais responsáveis pela condução dos processos referentes à saúde de uma população e que se concretizam em organizações, regras e serviços que visam alcançar resultados condizentes com a concepção de saúde prevalente na sociedade. Ou seja, um textão, né? Para dizer que essa organização, ela se... como eu posso falar, não é pactua, ela se espelha dentro das políticas, das condições econômicas daquela sociedade, visando o bem-estar coletivo para promover uma saúde de qualidade. Da concepção de sistemas de saúde estruturados, que é o nosso, né? O SUS, Sistema Único de Saúde. Eles são datados desde o século XX, e se desenvolveram na participação crescente do Estado, ou seja, a atuação do governo em prol, né, da população, no controle de mecanismos que afetam a saúde e o bem-estar das populações e comprometem o desenvolvimento das nações. Eu não lembro se é nessa apresentação ou se é na outra, que está nessa semana, que vocês vão ter um quadro explicativo que mostra os sistemas de saúde criados pelos governos, né, pelos governantes, pelos N países. Se vocês forem ver, o nosso foi um dos últimos a pensar e a implantar dentro do país, em relação a outros países, por exemplo. Por que estudar os sistemas de saúde? Qual a importância? Ele nos leva a conhecer como são as estruturas que estamos falhando ou sendo bem-sucedidas dentro dessa dinâmica populacional. Nesse sentido, o estudo dos sistemas de saúde propõe conhecer as características de seus componentes e como eles se relacionam entre si. Basicamente, é isso que nós vamos tentar conhecer e assimilar durante o decorrer da disciplina. Ficou ruim. Ok. Sistemas de proteção social, né? O que são? São conjuntos de partes interrelacionadas e independentes que objetivam atingir determinados fins. Não é um conjunto fechado. Essa dinâmica está relacionada a outros sistemas e a um conjunto de relações sociais em tempo e lugar. São complexos e estão em constante mudança. Ele envolve, como eu falei lá no início, atividade econômica, política, atores sociais, né? os diferentes atores sociais, Sistema S, por exemplo, SES, SENAI, SESC, SENAT, SESC, o que nos leva a entender que funcionam diferente em cada país.
o SUS que nós temos aqui é igual o sistema de saúde lá do Chile, da Argentina, dos Estados Unidos? Claro que não. É completamente diferente. Nós temos um sistema nosso. Alguns países se espelham ao nosso sistema ou são parecidos, mas a gente tem algo muito único que a gente não vê com frequência essa mesma relação que nós temos aqui em outros países, por exemplo, os desenvolvidos, como os Estados Unidos, né? O próprio Canadá. Mas aí a gente nem vai entrar no mérito do que funciona e do que não funciona, porque lá é uma outra percepção, aliás, desculpa, uma outra percepção, uma outra cultura. É como se as coisas... É como não, as coisas funcionam. É um pouco diferente da nossa realidade enquanto país. O caso do Sistema Único de Saúde é resultado de um longo processo social influenciado de mudanças na nossa sociedade, como é notório na atenção para a proteção e saúde no país. O que é a proteção de saúde, né? Ela está muito relacionada aos sistemas de saúde universais, públicos, e direito à nossa cidadania, por saúde não ser objeto de lucro, e por ele ser de responsabilidade solidária do Estado e de cidadãos. Isso aqui foi tirado da Constituição. Quando a gente pega para ler a Constituição, na parte social, previdenciária, né, é muito lindo o que a gente lê. Ah, a saúde tem que ser promovida para todos, todos têm que ter acesso igualitário. No papel, ela é perfeita, mas a gente sabe que, na realidade, deixa muito a desejar. Modelos de proteção à saúde. Modelo de proteção social. Nós temos três principais, né? Trata-se das formas de organização e intervenção do Estado, né? Intervenção estatal para a área social, incluindo a saúde, a previdência e a assistência social. Os modelos de proteção social em saúde correspondem à modalidade de intervenção governamental no financiamento, ou seja, o governo vai gerir esse sistema na condução, na sua regulação dos diversos setores assistenciais e na prestação de serviços de saúde, gerando condições distintas de acesso e do direito de saúde. Aqui entra só o SUS? Não. Entre as entidades privadas, entre os planos de saúde, entre os hospitais particulares. A gente vai ter uma disciplina para tratar do sistema, aliás, ter uma disciplina, não, a gente vai ter uma unidade única e exclusivamente para tratar do Sistema Único de Saúde, que é público, que todos têm acesso. Tá? Da Seguridade Social. Ele é inspirado em princípios de justiça social e que se concretiza em sistemas universais, financiados com recurso público e provenientes de impostos, no nosso caso, né? De seguro social, ele tem um financiamento baseado nas contribuições de empregados e empregadores e tem ênfase nas ações curativas individuais, dificultando a atenção integral. A gente consegue ver muito isso nos planos coletivos de saúde, né? Das empresas, por exemplo. De assistência social. O Estado não assume a garantia da proteção universal da saúde. Ele protege apenas alguns grupos mais pobres. Cabe cada pessoa comprar seu serviço no mercado de acordo com a sua capacidade de pagamento. Lá nos Estados Unidos, por exemplo, eles têm o seguro social. Acho que esse é o termo correto. Eles pagam. Eles têm que pagar para ter aquele benefício, para poder usar lá o sistema deles de saúde. Acho que vocês já acompanharam isso em filmes. Sobre doenças, né? Quando tem aquela pessoa que não tem o dinheiro para pagar lá a cirurgia, que há cobrança, tem até um filme, que eu não lembro o nome agora, que o pai tem um filho muito doente, ele está correndo... Como é que é? Um Ato de Coragem. É esse o filme mesmo, que é com aquele ator, acho que Denzel Washington, né? E aí eles não têm dinheiro, eles não estavam pagando esse seguro social, e ele ficou desesperado, entra no hospital, rende todo mundo para fazer a cirurgia do filho dele, para deixar o filho dele curado. Então, lá o sistema é um pouco diferente do nosso. Observações. O papel governamental no financiamento condiciona a capacidade estatal de regulação do sistema de saúde. Ou seja, hoje, dentro do âmbito do SUS, quem faz essa regulação macro de financiamento é o governo federal.
ele passa recursos, a gente vai ver nas próximas aulas, passa recursos para os estados, passa recursos para os municípios. Tanto é que a gente vive vendo aí situações de sonegação de imposto, de empresas que são criadas para prestar algum tipo de assistência dentro do âmbito do SUS e não prestam. Por exemplo, recentemente eu vi também no jornal, eles superfaturam algumas medicações, algumas próteses, e tudo isso é com o dinheiro destinado ao SUS, que nós pagamos para poder ter esse sistema, e que não é empregado da forma correta. A origem dos sistemas públicos de saúde. Um pouquinho de história. As três ondas de legislação de sistemas ampliados de proteção social à saúde que surgiram na Europa foi, primeiro, final do século XIX, em diversos países, correspondeu a subsídios governamentais a sociedades mútuas e voluntárias. Na segunda onda, que foi a primeira década do século XX, correspondeu à criação dos seguros sociais de doenças compulsórias, difundindo a experiência alemã, que foi como começou aquela revolução do trabalho, buscou-se melhorias na forma de trabalhar, né, em relação à carga horária de trabalho. A terceira onda foi após a Segunda Guerra Mundial. Ela advinha da universalização da proteção social em saúde em países europeus. De um lado, a ampliação da cobertura dos seguros sociais para a maioria da população, e do outro, a criação de um sistema nacional de saúde financiado com recursos fiscais, que é muito parecido com o nosso. Foi nesse quadro aqui que eu estava me referindo. Deixa eu ver aqui, aqui tem uma luz. Tem. Olha, data de promulgação das legislações de proteção social e saúde nos países da Europa Ocidental e no Brasil. Quando começou, olha, 1883, olha aqui o Brasil, 1923. Serviço Nacional de Saúde, vamos dizer assim, aquele amplamente difundido, né? 1973, 86, 78, 69 aqui na Noruega, que é um dos países de melhor desenvolvimento humano, todos os anos, né? Eles ficam no, nas primeiras colocações, Reino Unido, 1946, Suécia, os principais países europeus, assim, com índice de desenvolvimento humano grande. E o nosso, em 1988, junto com a Constituição, praticamente. Os principais componentes do sistema de saúde são a cobertura, ele tem que cobrir basicamente tudo. Acho que é de conhecimento dos senhores, até porque imagino que a maioria trabalha na área de saúde aqui, ou tem curso na área de saúde, que um dos problemas de saúde mais caros para o governo se chama câncer, porque as medicações são muito caras, os tratamentos são mais caros ainda e os equipamentos muito caros. Então, uma pessoa, um trabalhador comum e até mesmo um empresário com câncer de forma aguda, ele não tem condições financeiras de bancar esse tratamento. Então, para onde a gente vai? Para o SUS. Então, a cobertura, o financiamento, a força de trabalho, a rede de serviços, os insumos, a tecnologia e o conhecimento e as organizações. Aí aqui eu coloquei em letras diferentes, coloridas, que aí no caso nós temos as agências públicas, privadas e responsáveis pelas funções do sistema de saúde. A gente tem a ANS, né, Agência Nacional de Saúde, que é a agência que é responsável pela regulação dos planos de saúde dentro do nosso país. Então, sempre eles estão liberando algumas normativas, incluindo algumas atividades que o plano de saúde pode cobrir, outras não, e assim vice-versa. Aqui, componente principal da saúde. Componente mais importante que determina quem é coberto, por quem e para o quê? A saúde do ser humano, né? E os insumos é o quê? Recursos materiais e humanos disponíveis para o funcionamento dessa atenção à saúde. A cobertura populacional. A cobertura de cidadãos refere-se à garantia de acesso às ações e serviços de saúde que sejam de caráter universal ou segmentado.
Ou seja, dentro da nossa Constituição brasileira, ela é muito clara. Ela fala que todos os indivíduos que aqui estão no país, que aqui residem, têm direito à saúde gratuita. É o que acontece, por exemplo, aqui no nosso estado, por conta da imigração. Se eles forem num posto de saúde, se eles forem no HGR, eles vão ser atendidos do mesmo jeito que nós, brasileiros, que somos, moramos aqui. Né? Digamos que eles tenham vindo passear, assim como outros, outras pessoas de outros países. Então, não tem essa diferenciação. A cobertura dos serviços refere-se à amplitude dos serviços ofertados, quanto ele consegue atender a nível populacional, a depender do modelo de proteção social, à saúde do país, que seria um conjunto de ações e serviços que a população tem acesso. A gente vai ver, acho que é na quarta semana, os diversos programas de saúde que o Ministério tem. Então, ele tem programas de acesso à farmácia popular, PSF, Programa de Saúde da Família, Mais Médicos, entre outra gama de programas. Tá? Qual o objetivo desses programas? Eles tendem a atender uma população específica, na maioria das vezes, e dar uma qualidade, vamos dizer assim, de vida e de saúde melhor para essas pessoas que vão utilizar esse programa. Tá? Do financiamento. Qual seria a definição? Financiamento corresponde aos recursos econômicos, dinheiro, tá? Disponíveis para atenção à saúde. E é o componente estratégico para atingir os objetivos e proteger e melhorar a saúde do cidadão. Precisa de dinheiro para que a gente possa promover essa saúde enquanto bem coletivo da população. Prerrogativas. Depende de pactos sociais, de mais longos prazos e envolve decisões de toda a sociedade. A alocação de recursos é uma função interna dos sistemas, bem mais dinâmica, que depende de mais decisões tomadas pelos atores e organizações ligadas a ele. Então, a gente não tem a Conferência Municipal de Saúde, Conferência Estadual de Saúde, Conferência Nacional de Saúde, onde estão os representantes de cada segmento, e de lá é que são definidas algumas diretrizes e normativas para melhorar o SUS, entre outras atividades. Então, é um trabalho de sociedade, né? Envolve toda a população. Ele pode ser, né, esse financiamento público, no caso nosso aqui, a maioria dos serviços é público, são recursos nossos, né, que nós pagamos os impostos, que são revertidos para o SUS, no caso do nosso Sistema Único de Saúde. Então, o público é proveniente de tributos pagos pela sociedade e inclui os impostos diretos e indiretos e as contribuições da Seguridade Social. São de arrecadação compulsória e destinam-se ao conjunto da população. Por exemplo, quem trabalha na iniciativa privada, né, todo mundo precisa assinar a minha carteira. Por quê? Eu, com a carteira assinada, eu tenho algumas seguranças, não só do ponto de saúde, mas da questão social. Então, se eu vou ter um filho, eu tenho um período para ficar em casa cuidando do meu filho, se eu adoeço, eu continuo recebendo o meu benefício. Mas por quê? Porque eu estou pagando e todo mundo está pagando. Então, o dinheiro está lá e tem que ser usado em benefício dessas pessoas que estão precisando do sistema. Tem gente que nunca vai precisar, mas tem gente que vai precisar, e o sistema precisa girar. Então, por isso, a contribuição social aqui no caso. Privado. São pagos diretamente pelas famílias, empresas e indivíduos, e são chamados de voluntários. Não apresenta nenhum compromisso solidário. Por exemplo, eu pago plano de saúde. Então, eu entraria aqui na característica privada. Estou pagando porque eu quero, o governo não está me ajudando nada. Pago porque acho que, se eu precisar, eu vou ter uma assistência melhor, e vice-versa. Da força de trabalho. Quem compõe, né, esse sistema de saúde? São profissionais e técnicos que desenvolvem diversas atividades na atenção à saúde. Diversos profissionais ligados à saúde. Médicos, enfermeiros, fisioterapeutas, técnicos de análise clínica, técnicos de enfermagem, entre outras profissões ligadas à saúde.
Com a complexidade das tecnologias em saúde e a noção do que é saúde, inclui-se também como força de trabalho os profissionais responsáveis por determinadas técnicas e exames, além do grupo de pessoal administrativo, que exerce a função não diretamente ligada ao paciente. Em alguns países, inclui-se os curandeiros e as parteiras. O que é isso, professora? Por exemplo, na parte oriental do nosso mundo, quando a gente fala assim, alguns países orientais, como a Índia, deixa eu ver outro, a Tailândia, acho que a própria China, eles ainda mantêm algumas características dos povos antigos. Eles ainda acreditam e usam, vamos dizer assim, a medicina natural. Então, tem os médicos lá homeopatas, tem os diversos tipos de tratamento, acupuntura, que hoje já está bem difundido no Ocidente, mas entre outras atividades. Lá, por exemplo, não há a formação da enfermeira que vai fazer o parto. Tem também, mas tem a parteira, que é aquele conhecimento que vai passado de mãe para filho, avós, que a gente vê muito nas populações ribeirinhas aqui na Amazônia, por exemplo, aqui nos interiores. Antigamente, nem todo mundo tinha acesso à saúde. Então, o que acontecia? Sempre tinha aquela pessoa mais idosa, mas que já tinha feito vários partos e que auxiliava. Então, a gente ainda tem... Em alguns países, principalmente países orientais, eles ainda mantêm muito essa cultura, vamos dizer assim, de uma medicina mais natural. E os insumos, né, que eu falei ainda agora, que são os materiais que a gente necessita para desenvolver toda essa estrutura de atendimento em saúde. São todos os tipos de recursos utilizados no tratamento e na prevenção em saúde. O que seriam eles? Equipamentos, medicamentos e suprimentos para exames e diagnósticos. Então, a medicação que a gente faz uso é o equipamento que nós utilizamos para fazer uma ultrassom, um raio-x, por exemplo, é a seringa que a gente utiliza para fazer uma coleta de sangue, entre outros equipamentos. Observação. Os sistemas mais avançados apresentam regulação mais rigorosa. São dotados de protocolos de serviço para limitar o uso indiscriminado de exames e medicamentos, para o uso de forma mais racional. Infelizmente, o nosso Sistema Único de Saúde, ele não consegue controlar dessa forma, porque é mal gerido o recurso. É por isso que a gente fica acompanhando aí na televisão os desvios de recurso, de equipamento, superfaturamento de exame, entre outros. Quer falar? Ah, tá bom. Continuando. Gente, vocês estão entendendo? Eu estou falando aqui. Está tudo bem? Tá. Se não tiver, pode perguntar, tá bom? Tecnologia e conhecimento. O que seria isso, né? Discute as alternativas e soluções de novas técnicas, práticas, procedimentos e insumos que permitem prevenir e combater males da saúde. Estão associados ao que se denomina complexo industrial de saúde. Vou já explicar. Que inclui as indústrias farmacêuticas, as vacinas, os equipamentos médicos, reagentes para diagnósticos e hemoderivados. Hemoderivados vêm de sangue, banco de sangue. Pensem assim, hemocentro, tá? Que se relaciona com os prestadores de serviço de saúde. Todos os anos entram novas tecnologias na área de saúde em diversas áreas, né? Cirurgia, dermatologia, odontologia. Vou falar aqui da minha área, análises clínicas, farmácia. Todos os anos entram novos equipamentos mais modernos para fazer os exames mais rápidos, né? Para utilizar menos reagentes, tecnologias para que o paciente sinta menos dor, né, quando for fazer um procedimento mais invasivo, medicamentos, quando você vai estudar os medicamentos, tem alguém aqui da área de farmácia? Levanta a mão. Pronto. Quando você vai estudar os medicamentos lá em farmacologia, você vê primeira, segunda, terceira geração, porque são medicamentos melhorados, com menos riscos colaterais, menos efeitos adversos. Então, esse tipo de tecnologia vai mudando mensalmente, ano a ano, sempre tem coisas novas no mercado. O conhecimento é um conjunto de saberes que não são do campo científico,
mas que atuam e interferem na atenção à saúde. Esses saberes são produtos de práticas tradicionais ou não, transmitidas pela cultura e difundidas nas relações sociais e comunitárias. Por que que eu coloquei esse destaque? Aqui no nosso estado, nós ainda conseguimos manter algumas tradições, principalmente nas comunidades indígenas. Então, as comunidades indígenas mais tradicionais, por exemplo, os povos Yanomamis, por exemplo, ou as comunidades ribeirinhas, ou até a gente que às vezes tem algum familiar que mora no interior, que o acesso é meio complicado, até para um posto de saúde, ele mantém algumas tradições. Ele não vai direto tomar uma dipirona quando ele está com uma dor de cabeça ou quando ele está com febre. Ele vai tomar um chá, vai fazer um chá de uma determinada planta, porque ele entende aquilo, aquele conhecimento, a gente chama de conhecimento tradicional, porque foi passado de geração para geração, que ali, dentro daquela estrutura, daquela planta, tem algum ativo que vai ajudá-lo naquela dor que ele está sentindo ou naquela febre. Então, por exemplo, bebezinho novo, dá banho de hortelã, de eucalipto, porque vai expectorar aquele catarro. A gente sabe, enquanto academia, enquanto profissionais que estudam, que pesquisam no laboratório, que tem diversas plantas que antigamente eram utilizadas e que foram, se descobriu a substância delas em laboratório e hoje tem um medicamento, né? Por exemplo, a gente tem a pimenta. Todo mundo conhece pimenta. O que causa aquela ardência da pimenta se chama uma substância que a gente conhece. Tem, inclusive, em vários medicamentos. Se chama capsaicina. Quem já usou salompas aqui? Acho que todo mundo, né? Ou aqueles spray que começa a arder. O que eles têm ali na constituição deles é capsaicina. Conseguiu-se ver que esse ativo que é presente na pimenta, que dá essa ardência nela, essa pungência, ele é muito bom como anti-inflamatório. Então, normalmente, a gente coloca o salompas quando a gente está com dor no, né, na articulação ou teve algum machucado, aí ele começa a ficar quente, queimar, né? É a ação da capsaicina. Então, isso veio do quê? De um conhecimento antigo que utilizavam lá as folhas de pimenta, até hoje utilizam, por exemplo, lá na etnia Yanomami. Quando eles se machucam, eles pegam as folhas de pimenta, faz um emplastro mesmo, coloca ali no machucado e pronto, estão prontos para outro. E o que tem ali naquelas folhas? Também capsaicina. Tem concentrações diferentes. Então, assim, só para que vocês entendam que esse tipo de conhecimento tradicional, ele ainda permanece, principalmente nas comunidades mais isoladas, nas populações onde elas têm menos acesso à saúde. Tá bom? Das organizações. São estruturas responsáveis pela condução, regulação, gestão e administração dos sistemas de serviço de saúde. Então, todos os sistemas, mesmo os privatizados e os mais frágeis, na presença do Estado, dispõe de organizações públicas responsáveis pelas ações de saúde. No mínimo, respondem por ações de controle de fronteiras, vigilância sanitária e epidemiológica. As principais organizações são os ministérios, departamentos, secretarias, institutos de previdência social, organizações voluntárias, associações funcionais, sindicatos de profissionais de saúde, agências reguladoras e empresas, entre outras atividades, mas essas são as principais, tá? Então, são essas organizações políticas, né, que podem fazer parte tanto a nível federal, estadual, municipal ou iniciativa privada, que conseguem gerir e organizar e participar desse sistema. A dinâmica dos sistemas é caracterizada por funções e relações formadas nos componentes e resultam em políticas, ações e serviços prestados, além de determinar o desempenho do sistema. São quatro funções dos sistemas de saúde. Primeiro, alocar recursos, né, dinheiro, prestar o serviço para o cidadão, fazer a gestão desse serviço, onde eu vou oferecer esse serviço, para quem eu vou oferecer, quantas pessoas eu vou conseguir atender, né, gerar dados, e fazer a regulação. Para isso, por exemplo, a gente, como eu citei lá no início, nós temos a Agência Nacional de Saúde Suplementar. Ela faz a regulação dos planos de saúde que nós temos no nosso país. Ela determina,
né, perante o seu conselho, quais são os itens que o plano de saúde tem que cobrir, a quantidade, que tipos de consulta, né? Agora mesmo estava tendo uma discussão a nível de Câmara dos Deputados, Senado Federal, sobre o rol taxativo que eles queriam colocar de algumas atividades dentro dessa parte que, de gestão em saúde, né, que atende os pacientes com necessidades especiais, por exemplo, o autismo. Na verdade, eles estavam querendo, querendo não, eles fizeram isso por algum tempo e voltaram atrás, regular a quantidade de vezes que eu ou você, ou qualquer pessoa poderia ir num psicólogo, através do plano de saúde, num fonoaudiólogo, num terapeuta ocupacional, por ano. Sendo que você não escolhe ficar doente. Se você está doente, porque você está precisando de auxílio. Então, não tem como determinar por ano, você só pode ter acesso ao psicólogo 18 vezes ao ano. Por exemplo, o meu plano de saúde tinha isso. Ninguém vai só 18 vezes ao ano quando está doente. E aí, graças a Deus, isso aí caiu por terra. Alocação de recursos. De respeito às relações entre os entes financeiros e os prestadores de serviço de saúde, nos sistemas que a gente vai estudar, sistema federal, estadual e municipal. Envolve a alocação de recursos financeiros por área geográfica, até métodos utilizados para definir o custeio de unidades assistenciais e compra de serviços. Os principais fontes de recursos são impostos, muitos impostos, né? Contribuições sociais sobre os salários e recursos privados. Todos nós que trabalhamos, né, que temos a carteira assinada ou somos concursados, estatutários, de alguma forma, parte da nossa contribuição lá, por exemplo, para a Previdência Social, entra aqui. Tá? Além dos impostos que a gente paga sobre tudo que a gente consome. As principais formas de remuneração de serviços são o orçamento, pagamentos prospectivos, renda per capita, unidade de serviços e salários. Da prestação de serviços. Essa prestação de serviço refere-se aos serviços ofertados, assim como o modelo de atenção à saúde adotado. O que é modelo de atenção? São combinações tecnológicas estruturadas para resoluções de problemas dentro da área de saúde e para o atendimento de necessidades de saúde individuais e coletivas. Nós temos aqui no nosso país um modelo de atenção da saúde primário, secundário e terciário, incluindo ainda os serviços específicos para doenças crônicas e tratamento continuado, além dos de caráter coletivo, de ação epidemiológica e sanitária, de promoção à saúde e oferta de medicamentos. Por exemplo, quando ele fala aqui, ó, de ação epidemiológica ou sanitária, nós passamos 2 anos tentando controlar o Covid dentro do nosso país, na verdade, o mundo todo. Então, durante esses 2 anos, conseguiram criar uma vacina, a gente conseguiu vacinar e estamos voltando, graças a Deus, ao normal. Perdemos muitas pessoas queridas e conhecidas, infelizmente, até a vacina chegar para todos, né? Então, o Covid, por exemplo, ele entra nessa ação epidemiológica ou sanitária, tá? Aqui, quando ele fala, por exemplo, doenças crônicas, nós temos alguns programas de saúde, né, que nós vamos ver na última unidade. Por exemplo, nós temos o combate ao tabagismo. Então, é um programa de saúde voltado para aquele paciente que é fumante e conseguiu adquirir várias comorbidades por conta do cigarro. Nós temos também uma assistência diferenciada, por exemplo, para aquele paciente que tem lúpus eritematoso, que é uma doença imunológica, ela não tem cura, tem tratamento, consegue te dar uma vida um pouco melhor, mas você não vai ficar bom a vida, não vai ficar curado, né? E, entre outras doenças crônicas, eu estou citando, tá? Não é o objetivo da nossa disciplina entrar nesses N programas e doenças crônicas e agudas e epidemiologia e tudo mais. Mas só para exemplificar. A gestão é função de conduzir e de dirigir os sistemas de saúde. Mais que uma função administrativa, é também política. Então, começa lá
no âmbito do Ministério da Saúde, e aí vai descendo as cadeias. Regulação. Advém da economia. É entendida como intervenção do Estado, ou seja, o Estado vai intervir nesse processo, obrigatoriamente, para alcançar a otimização na alocação e na distribuição dos recursos. Nos sistemas de saúde, se concretizam mecanismos legais e normativos que regem a relação entre os componentes dos sistemas de saúde e envolvem a proteção à saúde. Então, eu tenho a atuação do Estado diretamente dentro do sistema, inclusive para a alocação de recursos para as diferentes entidades, vamos dizer assim, né? Tanto a nível federal, estadual e municipal. Relações sociais e dinâmicas dos sistemas de saúde. Os componentes dos sistemas são formados por atores sociais e este tem interesse e perspectiva, aliás, expectativas, valores e defendem objetivos. É por meio deles que as mudanças acontecem, o que reconhece a existência de relações políticas nos sistemas. Ou seja, para cada componente ou função dos sistemas de saúde, há um conjunto de relações sociais que interferem na sua dinâmica e que a gente vai conhecer no decorrer dessa disciplina. Ok, a gente falou assim, de forma bem geral sobre a organização de um sistema de saúde. É claro que a gente ainda não entrou exatamente no SUS, né? Vamos entrar na próxima unidade, que é o nosso sistema. A parte geral, quem vai gerir, de onde vêm os recursos, quem são as pessoas que participam, quais são os programas, que tipo de atenção são. Mas a gente tem vários desafios na nossa saúde brasileira. Falar a nível de Brasil, porque é o que nos interessa. Então, em alguns países, busca-se a ampliação da cobertura do sistema público, como a construção de sistemas únicos de saúde, que é o nosso caso. Em outros, por meio de coberturas de seguros diversificados, que eu falei do exemplo aí dos Estados Unidos, produzindo novas segmentações com distintas repercussões sobre o direito à saúde, que está lá na nossa Constituição, dizendo que todos nós temos direito à saúde, independente da idade, da cor de pele, todos os brasileiros, inclusive quem vem ao Brasil, tem direito à saúde. A maioria dos países dispõe de recursos escassos, tanto financeiros quanto de poder, para implementar essas mudanças. Lidar com a saúde em seu sentido ampliado, ou seja, não só como prevenção individual, né, mas também coletiva, ou de curar as doenças, mas reconhecendo as relações da saúde como condições sociais e atuando nas causas, que é o que a gente já vê assim, com bastante frequência, né, e escuta nos noticiários, em entrevistas, que a gente não pode atuar só num segmento. Então, você tem que envolver todos os segmentos. Então, é uma educação de qualidade, é uma segurança melhor para a população. Isso vai impactar nos teus serviços de saúde. Se tu deixa essa parte a desejar, então, certamente, você vai ter algumas outras comorbidades e alguns outros tipos de doença. Se você tivesse um impacto maior na área de saúde, na área de educação, por exemplo, você evitaria. Vou dar um exemplo assim, muito simples, mas que até hoje, infelizmente, acontece. Em comunidades mais pobres, né, populações ribeirinhas, comunidades indígenas, assim, vou dizer assim, que têm menos acesso à questão sanitária. Então, alguns hábitos de higiene fariam a prevenção de alguns tipos de doença que é só por conta da higiene. Por exemplo, você lavar um alimento, você não defecar próximo de onde você prepara os alimentos, coisas básicas, mas que, por conta da falta de conhecimento, dessa falta de assistência mesmo, para explicar, olha, você não pode fazer assim, acaba tendo algumas outras doenças, como várias verminoses, né, em crianças, principalmente. Hepatite A aparece muito quando começam as chuvas, e aí entope ali aqueles bueiros, e as crianças ficam brigando ali naquela região, entre outras doenças que, infelizmente, estão relacionadas a países subdesenvolvidos, que é o nosso caso. A gente ainda continua sendo um país subdesenvolvido.
Então, tudo isso, todo esse estudo, né, toda essa questão de educação sanitária, por exemplo, vai impactar no que você vai reconhecer enquanto sistema de saúde, do que aquela tua população precisa. O que, que a população brasileira precisa? Né? Vamos definir por região. O que, que a região norte precisa? O que, que a região nordeste precisa? No norte temos 7 estados. O que, que Roraima necessita? Então, tem todo um... É para se ter todo um estudo. Né? Então, os mecanismos de gestão, integração de ações, saberes e esforços de diferentes setores da política pública para o enfrentamento articulado dos problemas. Isso é a definição de intersetorialidade, ou seja, o Ministério da Saúde ele não trabalha sozinho, ele precisa coletar informações e precisa do apoio dos demais segmentos. Tá? Pessoal, era isso que eu tinha para passar hoje. Esse livro aqui, do Giovanella, Políticas e Sistema de Saúde no Brasil, foi o que eu mais utilizei para preparar as aulas em slides de vocês, não só essa, como as outras, inclusive também o material em PDF. Esse livro aqui, vocês conseguem também achar ele na internet e aqui na biblioteca. A gente tem alguns exemplares, caso alguém de vocês queira consultar. Mas a gente tem um livro complementar na disciplina que eu mostrei para vocês lá na unidade 2. Quando vocês forem fazer o resumo do artigo, tem um livro só sobre políticas públicas que eu peguei da internet, é gratuito. E assim, ele tem muitas informações bem objetivas, bem resumida e numa linguagem mais acessível, assim, que dá para compreender melhor, mesmo quem não tem tanto conhecimento nessa área de gestão. Tá bom? Dúvidas, gente? Querem perguntar alguma coisa? Podem perguntar. Conseguiram compreender? Está claro? Que bom, então. Então, olha, dúvidas vocês podem perguntar aos tutores, eles entram em contato comigo. Nós vamos nos encontrar dia 18 de outubro para a nossa aula via Meet. A disciplina ela vai encerrar dia 21 de outubro, então não deixem acumular as atividades. Acho que as atividades já estão todas abertas, né? Estão todas abertas, independente da semana. Então, quem quiser ir adiantando sua vida, fica à vontade. E qualquer dúvida, eu estou à disposição. Tem meu e-mail aqui na apresentação e tem meu e-mail também lá no AVA. E vocês também têm acesso com os tutores. Tá certo? Foi um prazer estar aqui com vocês. Então, até a próxima.